Olá, eu me chamo Abelardo. Neste momento você vai assistir a um concerto realizado pela Orquestra Sinfônica de Santa Maria, muito diferente de tudo que você já viu. Diferente porque estamos todos isolados em função da pandemia. Cada componente da orquestra está em sua casa, em algum lugar distante. Diferente também porque vamos conhecer a música do ponto de vista da neurociência cognitiva. Os concertos sinápticos são eventos de divulgação científica. É um esforço voltado para entender o que acontece no cérebro humano quando eles ouvem e fazem música. Se chama concerto sináptico porque vamos conhecer o que acontece dentro do cérebro do músico enquanto executa a obra. A palavra sinapse significa uma região de comunicação entre dois neurônios por onde é transmitido um impulso nervoso. Ou seja, é um local de bate-papo entre células nervosas. Para realizar este evento virtual registrado neste documentário, foi necessário uma grande mobilização entre artistas, professores, estudantes de música, técnicos e cientistas. Ao longo das últimas décadas, muitas descobertas foram feitas sobre a anatomia e o funcionamento do sistema nervoso, em especial no cérebro. Hoje já temos um conhecimento bastante significativo de alguns dos mecanismos que nos permitem sentir, perceber, prestar atenção, memorizar e agir sobre ambientes humanos. Todo este conhecimento adquirido ao longo destas décadas só foi possível devido a avanços tecnológicos que permitiram olhar para o cérebro em atividade.
usamos aqui neste vídeo é uma das ferramentas que a ciência nos oferece hoje para investigar o que acontece em nosso cérebro quando ouvimos ou fazemos música. Essa ferramenta, em conjunto com outras que surgiram nas últimas décadas do século XX, tem nos ajudado a desvendar os mecanismos e processos neurais envolvidos tanto nas respostas estéticas e emocionais à música, como na percepção e produção musical, seja por meio da performance, da composição, da improvisação, ou mesmo da nossa imaginação musical. E por que é importante conhecermos esses mecanismos? Porque ouvir e especialmente fazer música envolve múltiplas funções mentais, como atenção, memória, planejamento, funções executivas, entre várias outras. E com isso, envolve o nosso cérebro como um todo. Então, estudar como nosso sistema nervoso percebe e produz música é caminhar em direção ao entendimento dessas funções mentais. Em outras palavras, o estudo do processamento musical pela ótica da neurociência cognitiva oferece uma fronteira ampliada para a compreensão não apenas do comportamento musical, mas também do comportamento humano como um todo e do próprio funcionamento cerebral. Aquilo que parecia cena de filme de ficção, hoje é uma realidade. Poder observar o funcionamento do cérebro de um pianista segundos após a execução de uma obra sinfônica. Ricardo Sato não é um cientista maluco. Ele é um colaborador científico do Núcleo Interdisciplinar de Neurociência Aplicada da Universidade Federal do ABC. Ele é quem vai nos mostrar os equipamentos usados nessas pesquisas. Olá, meu nome é João Ricardo Sato, eu sou professor de Neurociências da Universidade Federal do ABC e atualmente estou como coordenador do Núcleo Interdisciplinar de Neurociência Aplicada. Eu gostaria de explicar um pouco para vocês sobre essa técnica que está sendo demonstrada nesse vídeo, que é chamada espectroscopia funcional no infravermelho próximo. Um fenômeno muito importante que embasa essa técnica, chamado de processo de acoplamento neuroimodinâmico, que quando uma determinada região cerebral tem um aumento na sua atividade, o corpo, de forma a manter a homeostase, aumenta o fluxo sanguíneo para essa região, de forma que ela fica mais oxigenada. O nível de oxigenação de uma determinada região cerebral pode ser considerado uma medida indireta da atividade neuronal nessa região. Basicamente, a espectroscopia funcional no infravermelho próximo se utiliza de um conjunto de emissores e detectores de luz no infravermelho próximo, disponibilizados em uma touca, em que o participante, então, ele coloca essa touca na cabeça. Nesse caso, a gente tem uma montagem que é a montagem pré-frontal, parte na frente da testa. Usando essa técnica, é possível quantificar a concentração relativa de óxido e desoxihemoglobina nas diversas regiões cerebrais aqui coberta por esses sensores que a gente chama de optodos. Então, indiretamente, a gente mede as variações na atividade cerebral pela oxigenação fornecida por essa técnica. Então, basicamente, esses sensores eles vão para um outro equipamento aqui, um hardware, que faz todo o controle, amplificação do sinal e detecção, e vai para o computador, onde a gente faz as projeções ali em cima do cérebro, nessa região, região pré-frontal. Então, nessas projeções, vocês vão ver que vão ter cores azuis e vermelhas variando na região do córtex pré-frontal. Basicamente, quando ele vai em direção para o azul mais escuro, é que está diminuindo a concentração de oxihemoglobina naquela região. E quando ele está indo do vermelho e fica num vermelho mais escuro, está aumentando a concentração da oxihemoglobina nessa região. É importante reforçar que isso aqui é só uma demonstração, tá? Quando a gente faz os experimentos em laboratório, tudo é muito mais controlado, o indivíduo repete a tarefa várias vezes, é realizado um pré-processamento de sinal e uma análise estatística bem robusta para que, de fato,
as interpretações sejam cientificamente válidas, tá? Então, assim, não quebrem demais a cabeça aí tentando descobrir o que que isso significa, por que que brilhou aqui ou não brilhou ali. Essa é só uma demonstração realmente de uma tecnologia que está se tornando promissora em estudos de neurociência aplicada, tá bom? Bom concerto a todos. Popularização da neurociência, muitos aspectos da estrutura e funcionamento do cérebro acabam sendo mal interpretados, ou por falta de conhecimento da fonte, ou interesse comercial mesmo. Hoje corre pela internet modismos e notícias falsas sobre remédios, tratamentos ou atividades que tornariam as pessoas mais inteligentes. São os neuromitos. Como todo mundo gostaria de ter um cérebro de super-herói, por vezes acreditam em receitas mágicas, mas que, infelizmente, não são baseadas em evidências. Não funcionam na prática. Essas receitas mágicas incluem a falsa percepção de que ouvir determinadas músicas pode tornar, por exemplo, alguém mais inteligente. Por muito tempo, acreditou-se no mito do efeito Mozart, inclusive com a criação de CDs personalizados para crianças e bebês, que prometiam que a audição constante das peças de Mozart poderia tornar a criança ou bebê mais inteligente. Mozart sempre foi um alvo fácil desse tipo de mito, porque ele mesmo era considerado uma criança prodígio na história da música. Claro que ouvir determinadas músicas pode despertar emoções diferentes em pessoas diferentes, dependendo também da cultura que cada um está imerso. Essas emoções que o ouvir música desperta pode ou não ajudar na concentração, na disposição ou no estado de ânimo do indivíduo. No entanto, apenas o fazer música, o estudar música, parece estar diretamente relacionado com um verdadeiro desenvolvimento cognitivo. Há fortes associações, por exemplo, entre treinamento musical e habilidades linguísticas. Maior fluência na leitura, maior facilidade no aprendizado de uma língua estrangeira, mais facilidade na compreensão da fala em um ambiente ruidoso, habilidades visoespaciais, matemática, memória, QI, desempenho acadêmico, entre outros. Thank you.
A comunicação através dos sons é algo que muitas espécies passaram a utilizar ao longo de seus processos evolutivos, como as baleias que cantam a seus filhotes, os bugios que garganteiam pela floresta amazônica, ou os pássaros que aqui gorjeiam, que não gorjeavam como lá. Porém, no processo evolutivo de nossa espécie, há pelo menos 40 mil anos, fazemos algo diferente, algo ainda maior e mais misterioso, algo que chamamos de música. Nosso cérebro evoluiu fazendo música, e se queremos entender o que é isso e por que a fazemos, precisamos compreender o que acontece em nosso cérebro nesta ação tão essencialmente humana. Não houve e não há sociedade humana que não possua alguma forma de música. Há quem diga que fazemos música apenas porque é aprazível, mas penso que a fazemos porque isso é uma das coisas que nos definem como humanos. O Simpósio Internacional de Cognição e Artes Musicais, que está em sua 15ª edição, é um evento científico no qual discutimos as relações entre a mente humana, o cérebro e a música, e até o tipo de interação que alguns animais têm com a música, como cacatuas, que se movimentam ao ritmo musical.
O campo de pesquisa na neurociência é tão vasto quanto as estrelas do céu. A cada descoberta, uma nova porta se abre neste universo de conexões. Se estamos a observar o funcionamento do cérebro da pianista, nos surpreendendo com as profusões de sinapses que ocorrem, imagine o que não estaria acontecendo ao mesmo tempo no cérebro do maestro ao reger a orquestra. Assim como do ator bonequeiro enquanto manipula este personagem, recriando a ilusão de um sopro de vida em forma de cachorro. Thank you.